Eita pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui na Avenida do Petróleo. Aqui tem o Mercadinho Nunes. E aqui a Avenida do Petróleo. Pista aqui tá nova, aqui ó, tá vendo aí? Pra lá vai fazer a tapagem de buraco. Tá muito ruim, né? Mas já estão resolvendo o problema aí da avenida já, né? O Mercadinho Nunes. Certo, pessoal? Um abraço pra todos. Seja bem-vindo aqui o Mercadinho Nunes, na Avenida do Petróleo, São Joaquim, Petrolina, Pernambuco. E eu fui. Aqui temos a Igreja Adventista ali, no sétimo dia. Ali o Mercadinho Nunes. Avenida do Petróleo, né? Ali está o Mercadinho Nunes. Ali a Igreja Adventista, o Salão da Adventista. Aqui temos a Assembleia de Deus na Avenida do Petróleo, Petrolina. Aqui pra frente vai ser resolvido o problema ali da avenida, que tá cheio de buracos. Mas graças a Deus já estão resolvendo aí. Estava um pouco desburacado aqui. Que rua é essa? Essa rua eu nem sei dizer, não. Essa rua sim. A rua sim que é lá na frente da Terra do Sul. Lá na frente ali, certo? Aqui está a Avenida do Petróleo. Aqui a semana passada, já foi tapado ali. E aqui está, né? Aqui foi a tapagem dos buracos aqui na pista. Continuando aqui na Avenida do Petróleo. Sejam bem-vindos a todos, né? Aqui no meu canal. Peço a todos vocês aí que deixem um like aí bem especial. Você que é novo, tá chegando agora, deixe seu like e se inscreva também no canal. É muito importante para nos apoiar o nosso trabalho aqui, o nosso serviço, né? Aí a Avenida do Petróleo.
que nós temos na Avenida do Petróleo, o Premoldado Ribeiro. Aí, Premoldado Ribeiro. Aí, material aí pra construção civil. Até aqui assim está bem organizado aqui. Aqui é a Avenida do Petróleo. Deixa um abraço para todos vocês aí que estão nos assistindo esse vídeo aqui. Por gentileza, se inscreva aqui no canal. Ative o sininho de notificações e deixa aqui seu joinha. E eu já fui. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.